Na figura abaixo estão representados um espelho plano E horizontal e dois segmentos de reta B e CD perpendiculares ao espelho. Suponha que um raio de luz parte de A e atinge C após refletir-se em E. Pode-se afirmar que esse raio de luz incide em E a uma distância de B em centímetros de. A questão ele diz o seguinte: suponha que um raio de luz parte de A e atinge C. Então, um raio de luz parte de A, incide no espelho plano. Depois que ele incide no espelho plano, ele reflete. Quando ele reflete, ele vai em direção a C. Então, aqui é o raio incidente, raio refletido. Esse ângulo aqui é chamado de ângulo normal. Então, pela segunda lei, o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Ora, se esse ângulo é igual a esse, consequentemente, esse ângulo também vai ser igual a esse. Aqui nós sabemos que é 90 graus. Então, nós temos aqui a figura de dois triângulos, um triângulo grande e um triângulo pequeno. E temos também que se dois triângulos ele tem dois ângulos iguais, consequentemente, esses triângulos são chamados de triângulos semelhantes. Porque se dois são iguais, o terceiro também é igual. Então, esse triângulo grande é semelhante a esse. Então, na questão, ele está pedindo o seguinte: podemos afirmar que esse raio de luz incide a uma distância de B em centímetros de. Então, o raio, o lugar onde ele incide é esse ponto aqui. Então, ele está querendo saber quanto é a distância daqui para esse ponto B. Então, ele está querendo saber quanto é essa distância, que eu vou chamar de x. Nós sabemos que a distância de B até D é 75. E a distância de B até o ponto onde ele está querendo, nós chamamos de x. Então, se tudo é 75 e esse pedacinho aqui é x, essa distância daqui para cá vai ser a distância total menos esse daqui. Então, vai ser 75 menos x. Então, como esses dois triângulos são semelhantes, eu posso fazer uma razão de proporcionalidade, onde essa altura aqui eu vou chamar de h'. Essa altura menor eu vou chamar de h'. Esse comprimento aqui eu vou chamar de l', que é L maiúsculo. E esse comprimento pequeno aqui eu vou chamar de l'. E nós podemos dizer, como eles são semelhantes, que h' está para h', assim como l' está para l'. Então vamos substituir e fazer essa conta. Então, h' é essa altura aqui. Ele deu essa altura como sendo 60 centímetros. Então, 60 está para h', que ele deu 30 centímetros. 60 está para 30, assim como L'. L'. É esse comprimento daqui para cá. Esse comprimento é 75 menos x, dividido por L'. L'. É essa distância daqui para cá, que é x. Simplificando aqui, ó, esse zero eu posso cortar com esse. 6 dividido por 3 dá 2. Tá, multiplicando o meio pelos extremos, 2 vezes x, 2x. Aqui sobrou 1. 1 vezes 75 menos x é 75 menos x. Vou colocar tudo que tiver x do lado esquerdo. Então aqui está negativo, passou para o lado esquerdo, fica positivo. 2x mais x, 3x. O 3 está multiplicando, quando passar para o outro lado, passa dividindo. Então x é 75 dividido por 3. Vamos fazer essa divisão aqui. 2 vezes 3, 6, para 7, 1, baixo 5. 15 dividido por 3 dá 5.
3V5, 15, 15 para 15. Então, x é 25 centímetros, ou seja, a distância entre o ponto onde ele refletiu e o ponto B é de 25 centímetros. Até a próxima!